Vou conversar agora com o presidente da Confecon, secretário de imprensa estadual de Pernambuco, secretário Evaldo Costa, que achou de hoje da recepção com um público que veio de vários lugares para essa primeira Conferência Nacional de Comunicação, onde aqui se discute meios e possibilidades de uma interação mais proveitosa na comunicação nacional. Achei muito bonito, um momento de que é uma mudança de patamar. É uma nova etapa que começa agora. O Brasil reconhece nesse momento, o Brasil oficial, o poder público, a sociedade civil empresarial, reconhece a necessidade de que nos juntemos para avaliar qual é a comunicação que temos e qual é a comunicação que queremos. A gente sabe, nós temos posição política, sabemos que queremos uma comunicação mais democrática, com mais interatividade, com mais canais, com mais pluralidade, com mais direito para todos. E o Brasil reconhece esse momento, como é que vai fazer isso? Então, esse momento aqui é o início de um novo trabalho, um trabalho pesado, um trabalho longo, de muita negociação, de muita política, mas é também um momento que começa uma nova fase, uma fase em que a gente já venceu o desafio. É como se a gente tivesse subido um monte de degrau e agora tivesse uma caminhada no terreno plano e que a gente vai chegar a uma nova escada para uma nova escalada. Secretário Evaldo Costa, com relação ao governador Eduardo Campos, sobre a conferência, a Confecon, o que o senhor diz? Ele deu apoio? O governador deu todo apoio, determinou que fosse feito ao mais amplo e mais democrático possível. O nosso papel foi de mobilizar, trazer a sociedade, trazer o segmento da sociedade para discutir e opinar, garantir esse espaço, garantir a pluralidade, trabalhar para eliminar os conflitos, reduzir os conflitos e ir construindo consensos, construindo esse modelo, uma política pública de comunicação democrática para o Brasil. Conversei agora com o secretário de imprensa do Estado de Pernambuco, secretário Evaldo Costa, presidente da Confecon, primeira conferência nacional de comunicação realizada.